Olá a todos, sejam mais uma vez bem-vindos aqui ao canal. Hoje vou partilhar com vocês os meus produtos terminados. Temos aqui todo um set de produtos que vão para o lixo porque eu já os terminei. E é mesmo muita coisa e nem sequer está tudo aqui, portanto, sem mais demoras, bora lá começar. Então, eu diria que não há melhor review do que a review dos produtos que são mesmo terminados, porque assim, não vai haver surpresas. Eu utilizei-os do início até ao fim, portanto, eu sei exatamente aquilo que eles fazem por mim. E o próximo produto que eu vos vou mostrar, que é este aqui, que é o Clinique Take the Day Off, é sem dúvida e sem surpresas um 10 de 10. Eu já tenho uma nova embalagem deste produto, já recomprei, até comprei uma embalagem maior para durar mais, porque ele é simplesmente um desmaquilhante, assim, incrível, principalmente para pessoas preguiçosas como eu, que às vezes chegam a casa ao final do dia assim mais cansadas e não têm muita paciência para tirar a maquilhagem. Isto basicamente é um bálsamo que derrete toda a maquilhagem. E assim, um bocadinho tira a maquilhagem toda, portanto isto é um produto que dura muito tempo. Depois, continuando em skincare e desmaquilhantes, terminei esta água micelar aqui da Garnier, que ela é a água micelar Skin Active, mas esta versão aqui é em leite. Basicamente, a Garnier tem uma gama com várias águas micelares, tem a clássica, tem uma com óleozinho amarelo que é à prova de água, depois tem uma azul que é para peles sensíveis e tem esta aqui com textura de leite, que é considerada assim para peles mais secas e até para peles mais maduras. Contudo, eu recentemente descobri que eu prefiro muito mais utilizar leite para desmaquilhar do que propriamente uma água micelar. Sinto que é muito mais confortável para a minha pele e eu tenho uma pele mista, portanto eu sinto que não é isso que me deixa a pele oleosa e, portanto, ultimamente eu tenho trocado até águas micelares por leites desmaquilhantes, porque eu sinto que a minha pele fica muito mais confortável, principalmente agora no inverno, nos dias mais frios. E este aqui é um ótimo produto de transição, que ele é assim, uma água micelar, mas com textura de leite. Portanto, quem não gosta totalmente dos leites e queira experimentar assim uma versão mais confortável para a pele, eu recomendo muito esta água micelar. Contudo, lá está, hoje em dia provavelmente eu não voltaria a comprar água micelar mesmo em textura de leite, eu voltaria mesmo a recomprar leites desmaquilhantes, porque estou sem dúvida na minha era de leites desmaquilhantes. Depois tenho aqui dois produtinhos da Kiehl's, que é este aqui, que é o Kiehl's Ultra Facial Cream, e este aqui é na versão SPF. Ele já está assim sem nada, eu utilizei mesmo até a última. E não é a primeira embalagem que eu utilizo este produto, este é provavelmente um dos meus cremes hidratantes preferidos e em específico a versão com SPF. Este creme aqui tem duas versões, uma versão sem SPF, que é assim mais até, eu diria, com uma textura em gel, absorve mais rápido, é mais leve, e depois tem esta versão com SPF, que é a minha preferida, que é um bocadinho mais espessa, mas que eu também pelo menos sinto que é mais hidratante, portanto eu gosto mais desta versão. Eu já tive literalmente o pote grande deste creme, utilizei agora este pequeno. Se eu alguma vez tiver alguma reação, um creme diferente ou não estiver satisfeita, este é um daqueles que eu sei que vai resultar super bem na minha pele. Ele deixa realmente a pele hidratada durante o dia todo e outra coisa que eu também adoro é que ele funciona muito bem por baixo de maquilhagem. Como a pele absorve muito rápido este produto, a maquilhagem senta super bem por cima deste creme. Depois tenho aqui também outro produto que não é a primeira embalagem que utilizo, que é o Kiehl's Avocado Eye Cream. Aliás, não é Eye Cream, é Eye Treatment. E este produto é simplesmente fantástico. Ele, agora não se vai ver porque está sem nada, mas ele tem assim um tom meio verdinho, assim um verde claro. Então ele hidrata super, mas super intensamente a zona das olheiras. E eu noto que ele também ajuda um bocadinho a neutralizar o tom escuro das olheiras, que eu tenho umas olheiras assim com um tom um pouquinho escuro e ele ajuda muito a disfarçar o tom das olheiras. Novamente, não é a primeira embalagem que eu uso e também acho que não vai ser a última. Eu agora estou a experimentar outros cremes de olhos, mas novamente, este é um daqueles que eu sei que vou voltar para ele de certeza. Em algum momento eu vou voltar a comprar este creme porque ele é incrível. Depois tenho aqui dois produtos da Shiseido. Vou começar por este aqui que eu assim fiquei apaixonada, que é o Shiseido Vital Perfection Radiant Serum. Este produto aqui é assim surreal. Ele promete dar um efeito de lifting e luminosidade. Contudo, eu até aquilo que eu mais senti foi que ele deixou a pele aveludada, mais do que o efeito lifting e do que a luminosidade. Foi o efeito de pele super suave, lisinha. Eu gostei particularmente de utilizar de noite, ele tem um pouquinho de retinol na sua composição,
Portanto, ele realmente vai atuar assim mais como um anti-rugas, vai ajudar com a textura da pele e tudo mais. É um produto incrível, voltaria a utilizar, apesar de lá está. Skincare Shiseido tem assim um preço um pouquinho mais elevado. Portanto. Depois tem aqui este produto de olhos, que é o Ultimoon Eye Concentrate. Basicamente ele é um... Eu tenho dificuldade em chamá-lo de creme, porque ele tem assim uma textura mais em gel e deixa a zona ocular assim super fresquinha e confortável. Eu sinto que ele resulta melhor de dia, lá está, porque tem uma textura leve, confortável. Eu para a noite gosto assim de um creme um pouquinho mais espesso, portanto eu utilizo sobretudo este produto durante o dia. Na realidade eu até estou a testar a versão nova deste produto, esta aqui era a versão antiga, mas gosto muito, é um excelente creme barra gel de olhos. Aliás, todos os produtos da Shiseido que eu testei são absolutamente incríveis. A parte sensorial é muito única, porque todas as texturas são muito leves, absorvem super rápido pela pele e tem realmente um cheiro único. E para terminar a secção de skincare, porque depois tenho aqui basicamente produtos de cabelo, um produto de maquilhagem e um produto de corpo. Então, o último produto de skincare que trago aqui que terminei é este sérum aqui da Abeille Royale, da Guerlain. Ele é o Advanced Youth Waterly Oil. Basicamente, ele é um sérum ou um pré-sérum, quem gosta de fazer assim uma rotina de skincare mais completa, portanto dá para utilizar este pré-sérum, vá, vou-lhe assim chamar, e depois quem quiser pode utilizar um sérum um bocadinho mais espesso de seguida, sendo que eu acho que só se justifica assim para peles mais maduras ou mais secas. Basicamente ele é um produto com uma consistência muito líquida, portanto absorve super super rápido pela pele e portanto é também, lá está, um produto que eu gosto muito de utilizar por baixo da maquilhagem. Dá para utilizar tanto dia como de noite e sem dúvida que voltaria a utilizar. Bem, estou a perceber que basicamente a maior parte dos produtos são produtos que eu gosto, porque a realidade é que eu tenho muita dificuldade em terminar um produto quando eu não gosto dele. Portanto, se eu terminei, à partida é um produto que eu vou gostar. Mas enfim, vamos continuar. Depois tem aqui um de corpo, que é este aqui da Eisenberg, que é o Cryoform. Basicamente isto é um produto anticelulítico. Eu gostei muito, ele dá assim um efeito fresquinho à pele e eu utilizei particularmente a seguir ao ginásio. Lá está, como eu sempre digo, este tipo de produtos não fazem milagres, não é? Têm que estar associados a exercício físico, a hidratação, a alimentação saudável, portanto... Eu até o terminei já há algum tempo, porque eu utilizei mais na altura do verão, porque confesso que nos últimos tempos tenho andado um bocadinho preguiçosa para ir ao ginásio. A textura é incrível, o sensorial também. Depois, só tenho aqui um produto de maquilhagem e tudo o resto são produtos de cabelo. O produto de maquilhagem que eu terminei, infelizmente, foi este batom aqui da Dior, que é o Lip Glow Color Reviver Balm. Super voltaria a comprar, aliás, quero voltar a comprar. Porque eu até comprei de novo a versão de scrub deste produto, basicamente é o mesmo conceito, mas tem os pequenos grãos e então faz um efeito esfoliante nos lábios, mas eu quero mesmo voltar a comprar esta versão aqui que basicamente dá um glow nos lábios, hidrata super super bem, deixa os lábios super hidratados, mega confortável e ele dá um tomzinho assim rosa bebê super adorável aos lábios. Gosto muito mesmo deste produto. Depois passamos aqui para todo um set de produtos de cabelo. Tem aqui muitos produtos de Kerastase, porque assim, eu amo Kerastase. Eu diria que é a minha marca preferida de hair care. Há muitos produtos que eu gosto assim muito de outras marcas, mas aquela marca que eu sei que vai resultar bem com o meu cabelo é Kerastase. Por isso, eu se calhar vou começar por todos aqueles produtos que não são Kerastase. Vou começar por estes produtos aqui da Jizo. Eu comprei estes produtos aqui porque eu precisava de produtos de cabelo tamanho viagem e não é assim tão fácil de encontrar e portanto eu encontrei estes aqui da Jizo, porque basicamente eu precisava de produtos de cabelo para uma viagem, até acho que foi para a viagem da Grécia, que eu também tenho os vlogs dessa viagem aqui no canal, portanto se quiserem assistir posso deixar aqui a passar para vocês verem, mas basicamente eu já utilizei vários produtos, ainda não terminei todos, porque ainda me sobrou, acho que foi o shampoo, e eu estou a gostar, mas eu já terminei estes dois aqui, que é o condicionador e a máscara. Ah, e também já terminei um óleo, que eu por acaso acho que já tinha deitado a embalagem fora.
Exato, já deitei a embalagem fora, mas eu agora até estou a utilizar a versão maior do óleo de cabelo da Gisou. E então, basicamente, este condicionador, ele é bom, aliás, todos os produtos que eu experimentei da Gisou são muito bons, mas o condicionador em particular eu não sinto que fez muita diferença, não sinto que tenha hidratado muito o meu cabelo. Portanto, o condicionador eu não voltaria a utilizar necessariamente, quer dizer, é um produto bom, mas não tem o poder de hidratação suficiente para o meu tipo de cabelo. Contudo, a máscara eu amei, dá uma mega hidratação no cabelo, portanto super voltaria a utilizar. Mas, assim, posso já dizer que de todos os produtos que eu já utilizei, o meu preferido é sem dúvida o óleo e a seguir a máscara. Contudo, eu também não experimentei todos os produtos, portanto, daqueles que eu experimentei, esses são os que eu mais gostei. Depois, terminei este shampoo ao seco da Batiste. Os shampoos secos da Batiste, na minha opinião, são assim os meus preferidos porque fazem o trabalho e não são muito caros, portanto, gosto muito. Esta não é a minha versão preferida, esta aqui é a versão original. Eu gosto mais da versão tem o cheirinho a rosa, que eu acho que se chama Rosé Blush, mas pronto, basicamente é a embalagem cor-de-rosa. Essa sim é a minha versão preferida, contudo, eu acho que resultou os dois bem e voltaria a utilizar, mas voltaria a comprar a versão rosa, que aliás é que eu estou a utilizar neste momento. Depois terminei este pratinho aqui da Garnier Ultra Suave, que é o creme de pentear de abacate, que é assim, foi aquele produto que eu quando descobri foi life changing, porque ele realmente resulta super bem para quem tem o cabelo com caracóis naturais. Eu sei que utilizo muito assim o cabelo esticado ou com ondas, etc. Mas o meu cabelo naturalmente tem caracóis, eu é que pessoalmente não adoro ver o meu cabelo natural, portanto acabo sempre por ou esticar ou fazer as ondas, etc. Mas este produto resulta super bem, eu gosto especialmente de utilizar, lá está, quando utilizo caracóis naturais, que não é muito frequente, mas especialmente a seguir a tomar banho no ginásio, porque normalmente quando tomo banho no ginásio deixo depois o meu cabelo secar ao natural e só depois, mais tarde, é que acabo por esticá-lo ou fazer o que é que seja nele, e eu sinto que ele ajuda imenso a domar o cabelo e a torná-lo bem mais suave. E portanto é um produto que eu já voltei a recomprar várias vezes, vou continuar a recomprar, e é assim sem dúvida um dos produtos preferidos na minha rotina de haircare. Depois tenho aqui dois produtos que são a minha gama preferida da Kérastase, que é a gama Resistance. Basicamente, esta gama, ela foca-se na reconstrução do cabelo, é muito boa para quem, como eu, pinta o cabelo e, portanto, ajuda a reconstruir o fio. E esta gama aqui, ela tem dois níveis, que é o nível 1-2 para cabelos danificados e o nível 3-4 para cabelos muito danificados. Eu já experimentei ambas, pessoalmente eu sou super fã das máscaras desta gama. Já utilizei esta aqui, a que é azul mais clarinho, é do nível 1-2, e a outra que é um azul um bocadinho mais escuro é da gama 3-4. Portanto, gosto muito das duas. Esta aqui tem uma textura assim um bocadinho mais leve, mas as duas resultam super bem no meu cabelo. Diria que na altura do verão gosto mais de utilizar esta, porque é mais leve, e na altura do inverno gosto mais de utilizar a versão para cabelos muito danificados, que acaba por ser uma máscara um bocadinho mais pesada, mais espessa, e portanto no verão, como fico com a raiz um pouquinho mais oleosa, prefiro utilizar esta versão mais leve. E no inverno não me importo utilizar a versão um bocadinho mais espessa. Esta máscara realmente faz milagres pelo meu cabelo. Eu já voltei a recomprar várias vezes e vou sem dúvida voltar a recomprar, porque realmente faz uma diferença enorme, principalmente no período a seguir a fazer a coloração. É assim, game changing quando eu utilizo ou não utilizo esta máscara. Eu noto logo diferença, portanto é um produto assim 10 de 10. Vou voltar a comprar, de certeza. Depois, experimentei este produto aqui da gama Resistance, que é o Strengthening Anti-Breakage Cream. Basicamente é quase como se fosse um condicionador. Pessoalmente, é assim, gostei, é um bom produto, mas não notei a mesma diferença que noto com a máscara, portanto, voltaria a utilizar, mas não é um produto assim que eu desse prioridade, sabem? Preferia mil vezes voltar a comprar a máscara do que este condicionador. Eu acho que o meu cabelo precisa mesmo de uma máscara, portanto os condicionadores em mim, à exceção de um ou dois, eu não sinto assim grandes resultados. Portanto, é assim, é um bom produto, gostei, mas prefiro sem dúvida a máscara. Por falar em condicionador, utilizei este aqui, que é o Cica Flash. Este aqui é da gama Absolue, que é uma gama para cabelos loiros da Kérastase, loiros descolorados.
E este produto, eu noto que ele atua especificamente na luminosidade do loiro. Portanto, eu gosto muito dele. Eu não sinto que ele hidrate particularmente o cabelo, quer dizer, dá uma boa hidratação, mas não faz o mesmo efeito que, por exemplo, a máscara que eu acabei de vos mostrar da gama Resistance. Contudo, eu sinto que ele deixa o loiro especialmente bonito e luminoso. Portanto, é um produto que eu, sem dúvida, vou voltar a comprar. Já utilizei mais do que uma embalagem deste produto. E quem tem, assim, o cabelo loiro descolorado, certeza que também vai adorar este produto. Depois, tenho aqui dois shampoos. Este aqui é da gama Nutritive, que basicamente é uma gama de nutrição. Esta gama aqui, também se não me engano, tem para vários tipos de cabelo diferentes. Esta aqui é a versão para cabelo normal a seco. E depois tenho este shampoo aqui, que é da gama Elixir Ultime. E este aqui é o Sublimating Oil Infused Shampoo para cabelo sem vida, Dull Hair. Então, eu gostei muito mais deste, que é este douradinho, do que propriamente este. Este aqui eu sinto que resulta bem, mas é assim um shampoo bastante standard, não notei que resultasse particularmente bem com o meu cabelo. Quer dizer, lá está, novamente, voltaria a utilizar, é um bom produto, mas não é wow. Portanto, gostei, mas daria prioridade a outras gamas da Kerastase. Este aqui realmente surpreendeu-me bastante. Eu utilizei assim mais para experimentar, não estava à espera, não tinha assim muitas expectativas. Esta gama aqui é a gama do óleo da Kerastase, que eu pessoalmente gosto muito. Mas não sei, por algum motivo não tinha grandes expectativas e surpreendeu-me imenso. Para além de que o aroma, o cheiro deste shampoo específico, assim, ele cheira a luxo. Eu não sei explicar o que é que este perfume, este cheiro deste shampoo tem, mas ele é assim incrível, o sensorial é surreal. Portanto, eu super voltaria a utilizar este shampoo e ficou assim nos meus favoritos da Kerastase. Portanto, super voltaria a utilizar. E depois, por falar em óleo da Kerastase, terminei também uma embalagem de óleo da Kerastase. Este aqui, lá está, é da gama Elixir Ultime, que é o óleo clássico da Kerastase, gosto muito. É assim, super hidratante para o cabelo, gosto muito de utilizar a seguir ao banho. Também dá para utilizar com o cabelo seco, mas eu pessoalmente acho que ele é um bocadinho forte demais para utilizar com o cabelo seco. Então, quando utilizo com o cabelo seco, utilizo assim um pouquinho de nada, mas é um produto excelente. Aliás, tenho uma nova embalagem deste produto, portanto é um dos meus preferidos da marca. E super voltaria a utilizar, super voltaria a comprar. E por último, tenho aqui um produto que está dissecado. Portanto, vocês já sabem que é sem dúvida um produto que eu adoro, porque eu não faço isto com todos os produtos, que é este produto aqui da Kerastase, que é o Nectar Térmico da gama Nutrive. Aliás, eu tenho aquele shampoo que eu vos mostrei, da gama Nutrive, eu comprei porque eu já conhecia este produto e gostava muito, então eu achei que o shampoo também fosse assim incrível, mas pessoalmente gosto muito mais deste produto do que do shampoo. Basicamente, isto é um creme que tem proteção térmica e, portanto, é aquilo que eu utilizo sempre antes de utilizar ou a chapinha ou o encaracolador. Portanto, é o produto que eu utilizo para proteção térmica e eu gosto muito dele porque ele, para além de ter a proteção térmica, ele realmente hidrata o cabelo e deixa-o muito suave. Portanto, é um produto must have. Eu já tenho uma nova embalagem deste produto. E lá está, eu disseco este produto para tirar até o último pedacinho. E assim, um dos meus produtos preferidos da minha rotina de haircut. E nós vemos no próximo vídeo. Um grande beijinho! Tchau!